E o presidente Joe Biden afirmou que vai enviar forças aéreas, náuticas e terrestres para os países vizinhos à Ucrânia. Mas afirmou que as forças americanas não vão entrar em conflito com as forças russas. O presidente dos Estados Unidos anunciou o fechamento do espaço aéreo do país para a Rússia, além de uma série de sanções econômicas para atingir o país. Biden defendeu a importância da diplomacia americana e da OTAN e garantiu proteger cada território da aliança militar. Análises profundas sobre política e economia, interatividade com o telespectador, informações essenciais com agilidade e dinamismo. Essa edição do Ara News está começando. Diferentes pontos de vista. Veja o que é notícia hoje. Os acontecimentos que são destaques pelo país e o mundo. Obrigada pela audiência. As novidades e os bastidores do entretenimento. Grandes reportagens de diversos temas com profundidade. Obrigado pela companhia, uma ótima noite. Documentários jornalísticos e matérias especiais. Informações do universo geek e da cultura pop. Natureza, aventura, turismo e curiosidades. Está começando o Aldeia News. As novidades do agronegócio e do empreendedorismo agrícola. O Record News Rural está no ar. Conteúdo interativo do mundo animal. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.